Vamos lá. Vire à direita. Siga em frente. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita.
Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Saia na saída à direita. Vire à direita.
Continua à esquerda e depois vira à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino.